se ver. Como que a gente vai exercitar esses comandos de dicas aí, tá? O menu file tá aqui. Eu tenho meu save, né? Eu digitei. Eu tenho um trabalho ativo. Opa, tá? O negócio aqui tá cego. Digitei, fiz o meu desenho. Criamos aqui nossa figura geométrica. A gente quer salvar esse desenho, né? Ele é importante para mim, eu fiz com muito carinho. Então, vem no file, dou um save. O primeiro save do nosso desenho, ele vai ter a função de save as, que é salvar como. Ele vai te pedir de início um caminho e um nome para esse arquivo. Então, eu cliquei aqui, eu vou salvar o nosso primeiros passos na minha área de trabalho aqui, desktop, tá? Save. Então, ó, ele criou aqui, ó, primeiros passos, é o nome do meu arquivo, ok? Então, eu posso vir aqui no meu botãozinho save também, muito simpático, por sinal, ou vir aqui no file e dar um save, beleza? Agora, nós vamos desfazer a operação. A gente percebeu que a gente desenhou aqui um blá, estrela. É bem coisa de mulher, né? Aí a gente desenhou uma estrela e a gente não quer mais essa estrela, só que a gente não quer apagar. Aí eu quero voltar no tempo. Aí se a gente pudesse voltar no tempo também na vida, né? Mas não dá, só dá pra voltar aqui no card. Então a gente volta no undo. E enter. Olha lá, você viu que ele voltou um zoom, né? Mais um enter. Acabou, sumiu. Né? Agora eu falo, pô, você não podia ter apagado, tava certo. Aí eu venho aqui rapidinho no meu redo e volto. Olha lá, ele voltou duas vezes. Eu dei três cliques, mas ele voltou só duas vezes. Às vezes você dá um monte de redo, né? Um monte de undo. E dá, 10, 15, 20, 30, undo, volta até o começo. Porém, quando você voltar, não é a mesma coisa. Ele volta só alguns passos, não volta todos. Então, cuidado. Ah, o cut, como eu havia falado, nós vamos selecionar, olha, command limpo, a área de comando. Eu vou com o clique inicial, solto o mouse, arrasto e dou um outro clique. Selecionei o objeto. Você percebeu que ele ficou todo pontilhadinho. Esse pontilhadinho indica que ele foi selecionado. Tá? É, e em cada canto, em cada extremidade de uma linha e no centro dela, aparece um quadradinho azul que são os grids. Então, eu vou selecionar o comando edit. Oh, meu Deus. Perdão. Não quero nada disso. Não, eu quero sair. Obrigada. Aí eu vim aqui no meu comando edit. Cut. E ele vai conversar comigo. Presta atenção na linha de comando. Eu tenho cut. Clip, que é o que foi no menu file, e ele falou select object. Então eu dou um ponto inicial e abro uma janela. Ou se eu quiser, eu vou lá, perdão, é no edit, tá, gente? Cut. Aí eu vou um por um também, vou clicando um por um. Esse é um modo de seleção. Mas eu prefiro esse aqui que é mais rápido, né? A gente é esperto aqui. Aí a gente seleciona assim, uma vez só tá bom. Tá? Englobou todos? Ele está selecionado. Ó, o Dynamic Input conversando comigo aqui. Tá? Nesse quadradinho meio cinzinho escrito Select Object. E a linha de comando também. Os dois falam ao mesmo tempo, um auxiliando o outro. Selecionei Enter para ele entender que eu já selecionei e ele sumiu. Sumindo, ele não foi apagado. Né? Ele está na área de transferência do Windows. Então eu venho no Edit e Paste. Tchan, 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 tchan. Clico num ponto inicial qualquer da minha área de trabalho.
E lá está ele, belo e formoso. Agora, quero que vocês observem uma coisa. Cada cliquezinho aqui, ó, é num objeto diferente, ok? Agora a gente vai vir aqui no Edit e vai dar Paste as Block. E vamos colar, igualzinho aqui do lado, ó. Idêntico, perfect, tá? Aí, ele vai ter uma diferença. Ó, tá vendo? Você tá passando, eu tô passando o mouse em cima, ó, tô passando o cursor, né, na verdade, que é, essa linha verde grandona em cima dos elementos. Aí, eu notei uma diferença. Olha isso, gente. Esse lado esquerdo se transformou num bloco. E esse primeiro simplesmente copiou da maneira como... Copiou e colou do jeito que é. Sem nenhuma diferença. Tá? E... Falta agora falar do Find. O Find, eu vou fazer uma besteirinha aqui para preparar. Opa, isso não, Luciana. Em vez de escrever o meu nome Luciana, eu vou escrever Luciana A. Ah, Luciana, que ideia de besta. Vou colocar Luciana Paixão. Assim, tudo minúsculo. Tá bom? Ó, oh, onde ele foi? Cadê? Caramba. De novo, então. Vou escrever um texto aqui, bonitinho. Luciana Paixão, que é o meu nome. Pronto. Tá? Aí, eu não quero que ele seja minúsculo, eu quero que ele seja maiúsculo, eu quero modificar aquilo que eu digitei. Então, eu vou aqui no Find, ele vai localizar o Luciana Paixão. Porém, eu quero que ele modifique para Luciana Paixão em caixa alta na inicial. Vai. Ele pode só simplesmente encontrar como ele pode substituir todos os 50 Luciana Paixão que eu, teoricamente, tenho aqui, tá? Replace all. Olha lá, ele encontrou dois? Louco, só tem um. Ah, eu acho que foi aquele primeiro que sumiu, por isso. Aquele primeiro que sumiu deve ter ido para algum lugar. Então, done. Olha lá, tchan, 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 ele modificou, tá bom? Então, essa foi a demonstração prática da nossa aula de comandos primordiais. Bom, pessoal, vamos ver agora as teclas comuns, né? Alguns comandos, eles são comuns em qualquer etapa do desenho. São como regrinhas que vão ajudar a gente a otimizar o nosso trabalho. Por exemplo, o Enter. O Enter, você tem que ter em mente, não pode esquecer, em geral, ele encerra um comando. Mas se você digitar o Enter no vazio, lá com a linha de comando limpa, será chamado assim o último comando executado, se antes foi executado um comando, é óbvio, né? O que facilita muito a nossa vida, poupando a gente de redigitar o mesmo comando novamente. Então, digitou o comando, selecionou, clicou, deu zoom, voltou, tudo bonitinho. Você quer repetir seu último comando? Enter. Tá? Ele volta novamente. Agora o ESC. O ESC, ele interrompe o comando atual. Você tá fazendo alguma coisa e de repente, ai, fiz errado. Deu pane, né? Aquela coisa, ai, não sei o que eu tô fazendo. ESC, né? Caso o comando também não esteja funcionando corretamente, dá ESC. Repetidamente, até voltar a linha de comando sem nada na frente, em branco. Se durante algum comando também algo de errado ou surgir dúvida sobre o processo de execução do comando, pressione a tecla ESC no teclado até que a linha de comando fique no command. Ok? O DEL. O DEL do teclado, delete, geralmente tem dois, né? Qualquer um deles
apaga os objetos selecionados. Então, você selecionou um objeto e quer apagar? Theo, pode ir direto. Selecionou, ele ficou pontilhadinho, como a gente viu naquele exemplo da estrela? Deu nele, tá? Ele vai ser apagado. Ah, esse del, ele tem a mesma função do comando erase, tá? Que significa borracha, ele vai apagar. E ele auxilia muito, porque ele... o erase é um comando, eu tenho que seguir algumas etapas. O del não, selecionei, deu del e pronto, tá? Então é isso aí. Compatibilidade de arquivos. É muito importante que você saiba que todas as versões do AutoCAD, elas são compatíveis com os arquivos de versões anteriores, né? Então, o meu AutoCAD é o 2010, o seu é o 2009, o do seu amigo é 2008. Eu vou abrir todos as outras versões de AutoCAD existentes no mercado. O meu AutoCAD novo abre as versões antigas. Porém, nem você, nem o seu amigo vai conseguir abrir o meu arquivo que foi feito no AutoCAD 2010. Por quê? Porque ele é o mais recente, né? O novo conhece o antigo, porém o antigo não conhece o novo. Correto? Então, o AutoCAD 2010, ele lê e converte os arquivos das versões anteriores, mais recentes, até a 2000, né? Ele não volta muito nas versões muito antigas, R12, R13, R14. Ele para na 2000, que também já está bem, bem antiguinha, né? Outra coisa importante, os arquivos do AutoCAD 2010, eles não são compatíveis com o AutoCAD 2004. Ah, foi isso que eu acabei de falar, né? E pause. Então, se você precisa mandar um arquivo que foi feito por você no AutoCAD 2010 para o seu amigo que tem o AutoCAD 2009, 2008, 2007, 2006 até o 2000, você pode salvar lá no Save As. Tem a opção de salvar a versão anterior, ok? Agora, se você não quer ficar salvando toda hora lá, ah, eu vou mandar arquivo para fulano, tem que salvar na versão anterior, é um porre você tá toda hora mandando arquivo para fazer orçamento ou mandando arquivo para compartilhar com outras pessoas e ela liga, ah, eu não consegui abrir o arquivo que você mandou, ai, que chato isso, né? Então já deixa salvadinho lá na opção Tools Option e Open in Save. E aí você escolhe a opção 2008, 2007, 2006. Deixa na 2000 já, que assim ninguém mais vai ficar te pedindo para salvar na versão anterior, ok? Vamos ver então como que isso funciona.